o Crash Team 16 da série Heavy 10. É um prato bastante versátil, é um prato com um corte rápido, ele chega no seu clímax muito rapidamente, é fino, macio de tocar, versátil, como eu já coloquei aqui. Vai dar pra você tocar músicas com uma dinâmica mais baixa, um samba, um baião, dentro daquilo que ele se propõe, dentro da sua disposição de ser um prato acessível para o público semiprofissional, profissional, um prato que vai surpreender você quando tocar, e com certeza os bateristas que tocam na noite irão gostar muito desse prato.